Para fazer o preparo, ou seja, esse adubo líquido, vocês viram aí que eu acabei de passar o café, ainda tá quente aqui, a borra ainda tá quente. Gente, essa borra, ela tem açúcar, pode fazer com preparo, com o café já adoçado, que não tem problema. Eu usei esse café aqui, você pode usar qualquer café que você tiver usando aí no seu dia a dia. Agora vamos precisar de quê? De um vaso, um recipiente, e aonde a gente vai precisar de colocar água dentro. E colocar o quê? A borra do café que tá aqui. Pode ir colocando assim de colher em colher, não tem problema. Agora eu vou deixar a água caindo aos poucos aqui, que é para já ir se misturando. E aí é só vir e colocar. Deixa eu chegar mais aqui por causa do barulho. Pronto, melhorou o barulho. Um pouquinho só. Aí vem e coloca toda essa borra e aí faz o preparo. Pronto, chega de água, não precisa muita água. Você vê que eu tô colocando aqui toda a borra. Aqui tem 3 colheres de pó de café, que eu já fiz o café, ou seja, diminuiu, é claro, porque ela molhou, saiu a substância do café. E aí ficou assim. Agora eu vou deixar aqui por uns 3 minutinhos. 3 minutinhos não, umas 3 horas, desculpa, gente. E aí eu vou mostrar a vocês como que tá a planta que eu vou estar colocando esse adubo líquido que eu tenho sempre usado e muita gente está me perguntando como preparar, como fazer. Eu falei, ah, vou fazer um vídeo explicando direitinho. Agora eu vou lá levar na planta para mostrar a vocês como que ela está. Agora eu vou mostrar para vocês como está a palmeira. Ela tem algumas folhas assim com as pontas secas. Como vocês podem ver também, algumas folhas como se está enferrujada, amarelada. Então, para que isso não aconteça, para que você tenha sua planta, sua palmeira aí sempre verde, você precisa manter ela em locais de sombra, sol e calor. Nunca deixe ela somente na sombra ou também somente no sol. Aí você vai fazer o quê? Vai estar sempre tirando assim algumas folhinhas secas. Eu tô aqui com uma tesoura. Eu vou tirar aqui uma para mostrar para vocês. Olhem. Ela fica com essas folhinhas, com as pontinhas da folha seca. E é fácil. Aí você vai estar escolhendo quais são as folhas que tá seca, quais as que estão amarelas. Não tenha dó de tirar. Tire sem dó. O importante é sua planta ter assim uma vida saudável, com uma cor bonita, bastante verde. E aqui tem uma que tá meio amarelada, eu vou tirar também. Vou deixar ela toda só com as folhas que realmente tá bom, tão boa aqui. Tirei mais uma. Estou usando a tesoura, você pode usar aí uma faquinha também. Para ela brotar, ter assim raízes novas, tá sempre saindo raízes novas, gente. Você precisa estar molhando ela, regando e também adubando sempre que necessário. Também você pode estar fazendo uso de algo assim pontiagudo, como uma faquinha, um palito de churrasco, alguma coisa, para estar cutucando o adubo. Além de adubar, ah, mas a minha planta está com adubo novo e está ficando com as folhas amareladas, enferrujadas, está precisando de sair novas raízes. Mesmo ela estando com adubo novo, você pode fazer esse procedimento de cutucar a terra para deixar ela, o adubo, para deixar como é que se fala assim, mais fofo. Olha só, essa daqui ela não estava assim não, ela estava bem maltratada. Aí eu fui lá, dei um trato nela, né? Tirei todas as folhas secas. Isso já tem o quê? Uma semaninha, mais uns 15 dias mais ou menos. E ela ficou assim, bem bonita. Essa folha aqui mesmo, ela tá precisando tirar e eu vou tirar. Vou deixar ela assim, bem. Só com as folhas verdes mesmo. Para que assim eu possa ter certeza que a planta está bonita. Essa planta, gente, não é minha, é da minha filha, porque sempre as pessoas, quando eu tô cuidando das plantas em outras casas, na casa da minha família, as pessoas perguntam nos comentários: sua planta tá linda, Mari, tal. Essa planta, gente, é da casa da minha filha. Eu estou aqui na casa dela e aproveitei para cuidar da planta dela. Outra coisa também que eu quero falar para vocês:
Não se esqueçam de sempre colocar realmente o adubo líquido. E eu indico, gente, a borra de café. Aqui já é uma segunda ou terceira gravação que eu estou falando sempre da borra do café. É porque eu gosto muito da borra do café. E ela, gente, ela está aqui. Eu vou pegar e vou mostrar para vocês. Vocês viram aí eu preparando. Foi bem fácil, prático. Eu fui lá na torneira da cozinha, coloquei a substância, que foi a borra já que eu tinha passado no coador. Pode ser com café. Ah, Mara, mas e o café? Eu coloco açúcar, eu adoço antes. Não tem problema. Pode estar colocando sim com o açúcar, com a borra que você preparou o café já adoçado. Aí você só vai aqui na raiz e coloca. É bem prático, não tem nada demais, gente. O importante é você ter sua planta aí sempre verde, como tá aí no título do vídeo. É uma planta sempre verde, essa é a palmeira. Eu sempre gostei dela e eu vejo que ela é uma planta assim, que enfeita bastante, ornamenta bastante os ambientes, as clínicas, recepção, né? Aí, vou colocar todo, coloquei todo esse adubo, isso aqui é o chamado adubo líquido, deve ter muitas formas por aí, mas eu sempre uso esse da borra do café. Bem prático, bem fácil, eu espero que você aí que tem uma planta assim, você procure seguir orientações assim. Ai, Mara, a minha tá ficando com as folhas escuras. Com certeza, ou é sol demais em excesso, ou é sombra em excesso, ou é muita água. Para se ficar com as folhas amareladas também, ou é muita água que você está aguando, colocando nela, ou então você está deixando ela seca. Essa planta, gente, é uma planta de vida útil muito longa. Eu não sei assim ao certo quanto tempo, quantos anos essa planta dura depois que ela fica assim. Mas de uma coisa tenha certeza, você cuidando dela, seguindo as orientações, você vai ter ela por muitos anos. Que nem eu acabei de falar, ela não estava assim verdinha, ela estava bem ressecada, cheia de folhas secas. Eu tirei essas aqui agora, deixa eu pegar aqui para mostrar de novo para vocês. Eu tirei essa quantidade, mas eu confesso para vocês que há uns 15 dias atrás eu tirei assim uns três tantos desse aqui e olha como ela já ficou mais verde. Agora que eu tirei essa, tá ficando mais verde ainda. E como vocês podem ver, tá saindo brotinhos novos aqui, ó. Aqui embaixo. E com certeza, logo, logo ela vai estar aí, ó. Linda. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo de hoje. Foi uma dica de como cuidar dessa palmeira. Eu realmente, gente, estou assim encantada. Porque eu gosto muito de planta. E aonde eu chego, se tiver uma planta precisando de ajuda, eu socorro, com certeza. Então, esse foi o vídeo de hoje. Continue aqui no canal, dê já o seu joinha aí, ó. E fique ligadinho que logo, logo eu vou ter dicas novas aqui no canal para estar ajudando você. E você, se possível for, compartilhe esse vídeo com alguém que tem suas plantas aí que estão realmente precisando de ajuda. Um beijo no coração de todos vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.